Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Gus. Sejam muito bem-vindos à nova série do canal. Isso mesmo. Tô trazendo um joguinho um pouco diferente. Eu sei que o foco do canal é pro Identity, mas eu já tava com a ideia de trazer alguns outros jogos. E como vai ter a segunda parte do crossover do Danganronpa no Identity, eu pensei que agora era um momento muito bom pra trazer, né? Porque eu sei que tem muita gente que não conhece e vai se interessar pelo jogo, então quem sabe, né? Quem sabe eu trago a série completa, se vocês curtirem. Eu sou muito fã mesmo do Danganronpa. Tô bem animado, tô bem ansioso pro crossover, pra ver as skins que vão sair e enfim, já tá confirmada a Chiaki e a Mikan. Então eu tô muito ansioso, assim, não vejo a hora de chegar pro Identity. Então, resolvi trazer essa série pro canal e eu espero que vocês gostem. Vamos lá? Posso? Deixa eu arrumar o som. Tá muito alto. Esse aqui é o segundo jogo da franquia. Eu tô jogando ele porque eu consegui a tradução no. Eu consegui essa tradução aqui que foi um projeto que fez. Eu me esqueci o nome aqui, Kibo Project, se eu não me engano. E eles disponibilizaram o download, então, pra facilitar um pouco mais, né? Porque eu entendo inglês, mas eu sou péssimo pra traduzir. Então, eu resolvi trazer esse aqui que, se eu não me engano, tá traduzido do capítulo 1 ao capítulo 4. Então vai me dar uma ajuda. Então vamos lá. Ai, vamos começar então. Vou dar garampa. Desde o início, né? Óbvio. Dificuldade eu vou deixar no médio e dificuldade de ação no médio também. Vamos lá. Hey. Can you hear me? Nossa. Are you okay? Você está bem? Eu estou ótimo. You seem pretty out of it. Você parece estar bem confuso. To be honest, I'm also. No, everyone else feels the same too. Since we suddenly got put in this weird situation. Desde que quando de repente fomos colocados nessa situação estranha. Hey, are you listening? Tô ouvindo, bebê. Não entendo. Por que estou aqui? O que aconteceu? Primeiro, eu deveria tentar me lembrar. Com certeza. Eu comecei a pensar, desembaraçando os nós que haviam se formado em minha mente. Pense, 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 pense. Ao reunir minhas memórias dispersas, começo a lembrar o que realmente aconteceu. Isso mesmo, eu. E vai começar. Danganronpa 2. Iniciando o jogo. Adeus, Academia do Desespero. Esse dia não foi um dia típico para mim. Foi um dia mais significante que qualquer outro. Ah, então esse sou eu. E quando esse dia finalmente chegou, eu senti orgulho de uma maneira que não dava para colocar em palavras. Me senti como se eu fizesse parte de algo maior que a minha própria existência. Isso faz algum sentido? Claro que não, né? Na verdade, era exatamente como se parecia. Eu estava realmente em um sonho. Academia Pico da Esperança. Para mim, esse lugar era muito mais do que só uma escola. Crianças que amam jogar beisebol irão se reunir às ligas escolares.
Crianças que amam jogar futebol irão se reunir aos times de alta reputação. E desde que eu era criança, me sentia da mesma maneira sobre a Academia Pico da Esperança. A Academia Pico da Esperança é uma escola financiada pelo governo para a elite privilegiada da sociedade. Nunca entraria, né? Só os burgueses safados podem entrar. Eles recrutam os melhores estudantes de cada campo imaginável para inspirar esperança, assim modelando o futuro. Sempre que se menciona a Academia Pico da Esperança, é apenas uma questão de tempo até que alguém diga: se chegar até aqui e conseguir se formar, você será próspero para a vida toda. Uau! E para que você saiba, isso não é uma piada ou um exagero. Muitos dos líderes atuais de várias indústrias são, na verdade, ex-alunos desta escola. Coisa boa pra eles. Bem, isso é o básico sobre a Academia Pico da Esperança. Como dizem, é literalmente a Academia da Esperança. Existem dois critérios que você deve atender para entrar nesta escola. 1. Você deve ser um aluno do ensino médio. E 2. Você deve ser o melhor no que faz. Ao contrário de outras escolas, não há provas de admissão nesta academia. A única maneira de entrar é se a escola escolher você. É assim que funciona na Academia Pico da Esperança. Então, por causa dos talentos daqueles que são escolhidos, os alunos da Academia da Pico da Esperança são conhecidos como supercolegiais. Mesmo finalmente chegando à Academia Pico da Esperança, a escola que desejei mais do que qualquer outra coisa? A verdade é, as minhas circunstâncias são poucas, são um pouco diferente do que a dos meus colegas. Bem, acho que posso deixar isso de lado por enquanto. Você descobrirá em breve, e não é nada que se vale a pena falar, eu acho. De qualquer forma, acho que eu deveria me apresentar primeiro. I'm not so special that I have to introduce myself. And formalities are always a little embarrassing. Well, this is what's expected. I guess that's how I should think about it. My name is Hajime Hinata. Hajime Hinata. There's only one reason I came to Hope's Peak Academy. Because I admired Hope's Peak Academy. To me, attending Hope's Peak Academy is like being a celebrity or a superhero. Ele realmente In ama. Fact, instead of calling it admiration, it's more like it's always been a dream of mine. That's why, to feel like a member of society, to become someone I can be proud of, I always wanted to... Por essa única razão, eu sempre... Por apenas essa razão, eu sempre... Sempre... Eita, acho que bugou. Até agora, evitei admitir o quão doloroso é para alguém normal como eu. Por isso, esperança. Posso ter admirado os talentos. Individualmente, mas eu finalmente sempre tentei meu melhor. Se tornou real. Ixi, tá falhado. Tá estranho. Hã? O que é isso? É uma porta. Há uma porta. Ok, entendemos. Mesmo assim, preciso me apressar. Porque preciso entrar nesta sala de aula. Preciso? Por que preciso? Não. Eu deveria me apressar. Tá meio lerdo. Hã? Um monte de estudantes. Who goes there? Quê?
Are you feeling all right? You look quite pale. Ah, bem. Hey, could you be... You're also a freshman at this school, right? Then you're all... See for yourself. We're all freshmen too. Então todos são calouros. Esse pessoal, todos são os calouros que foram aceitos na Academia Pico da Esperança? Os super colegiais? Parece que sim. Freshmen like us have been gathered in this classroom. Reunidos? Ei, por que você não simplesmente... Por que você simplesmente não entra logo? Hã? Ah, sim, claro. Espera. Por que estão sendo tão educados? Sei que eles são chamados de supercolegiais, mas ainda são estudantes do ensino médio, como eu. Isso mesmo. Primeiras impressões são cruciais em momentos como este. Preciso ser mais confiante. Preciso esconder meu nervosismo dos outros, fazendo o possível para manter a calma. Entrei, fechei a porta e sentei em uma cadeira vazia na parte de trás da sala. De qualquer forma, o que aconteceu antes? Pois é, ele só entrou, tipo... Queria estar aqui, então a porta da sala de aula apareceu bem na minha frente. Como se veio para saciar minha vontade. Mas como eu cheguei nesse lugar? Não me lembro. Algo está estranho. Hã? Ah, com licença. What? Que foi? Por que estamos reunidos nessa sala de aula? Ninguém disse nada sobre vir aqui, então... Isso é uma cerimônia de entrada ou algo assim? Na verdade, estávamos prestes a discutir sobre o assunto. Discutir? It's all clear now. Bem... Já que você é o último aluno que iria chegar, vamos começar com a discussão. Quê? Já são todos? Como você sabe? Pois é, né? Existem apenas 16 carteiras nessa sala de aula. E esse cara é o 16º estudante. Então são só 16 que pode. Such ignorance. É óbvio. Se você tivesse se preocupado em pensar sobre isso, seria bem óbvio. Ele é meio arrogantezinho, né? Uhum. E o que vamos discutir? A razão pela qual todos estamos reunidos aqui nesta sala de aula? Primeiro, preciso confirmar algo. Todos aqui... Existe alguém que realmente se lembra de como chegou a esta sala de aula? Hã? Nós olhamos um ao outro... Um olhar de surpresa apareceu no rosto de todos. Nenhuma pessoa levantou a mão. I see. Então, assim que perceberam, estavam nesta sala de aula. Então, todos aqui estão na mesma situação. Situação de amnésia, né? Não importa o quanto pense sobre isso, não é natural. Mesmo você, de aparência estúpida, concorda, certo? What's going on? Com certeza é estranho. Ninguém se lembra de como chegou aqui. Hey! Ei, o que você quis dizer com aparência estúpida? So, in other words... Quando entrei no campus, senti uma estranha tontura. Agora estou aqui e não sei o porquê. Foi o que experienciei antes de chegar aqui. É correto dizer que isso aconteceu com todos nós? E isso aconteceu comigo também, mas... Quê? Quer dizer que não foi apenas comigo? Todos sentiram a mesma tontura. Isso é... estranho. Vamos esperar que seja só uma coincidência. Mas parece bom demais para ser apenas isso. Naturally. Então você está dizendo que não é apenas uma coincidência. Huh? Hã? So, in other words... Significa que só podemos especular sobre quem é o responsável por esse fenômeno estranho. O responsável? Como assim? Parece que isso vai ficar ainda mais estranho. Ah, não sei por que estão tão preocupados com isso. Não parece ser grande coisa. Hã? O que você quer dizer?
So what I mean is... O que quero dizer é que esse é o menor dos problemas. No lugar de tentar descobrir por que estamos aqui, nós deveríamos tentar descobrir por que não podemos sair. What's that mean? Hã? O que você quer dizer com não podemos sair? Impossible! Sério? Assisto ele correr para a porta e tentar com toda a sua força abri-la, mas... Não quero abrir, não consigo. Hã? Por quê? Pouco depois que cheguei aqui, tentei sair para dar uma cagada. Mas a porta não se mexeu nem um pouco. Ei, o que está acontecendo? Mesmo com todas as minhas forças, não consegui abrir. Seria absolutamente impossível para todos vocês. Quê? O que você quer dizer com não conseguiu abri-la? Por quê? Isso não é possível. É, ela está certa, é impossível. Porque quando atravessei a porta, ela abriu normalmente, não estava trancada. Embora eu não saiba quem está trabalhando para fazer isso, não há como negar que fomos trancados dentro da sala de aula. Trancados. O que você quer dizer? Eu de repente comecei a perceber o quão pesado meu corpo estava. Como se um sentimento de pavor indescritível começasse a subir em meus ombros. Aí eu vou subir um pouquinho a música. Como é que aumenta a música? Aí eu acho que não tem como agora. Tá, vou aumentar depois. Como se um sentimento de pavor indescritível começasse a subir em meus ombros. Are we screwed? Talvez tenhamos nos metido em algo perigoso? Pode ser. This is... Ou talvez não faria mais sentido pensar que essa é a prova de admissão. Ai, Nagito, perfeito. Venha pro Dente, por favor. Uma prova de admissão? Da Academia Pico da Esperança? Mas eles não fazem prova. Não foi que o Hajime falou no começo? However... Mas, de acordo com a Academia Pico da Esperança, tal prova de admissão... é inexistente. But... Eles podem dizer isso publicamente, mas é possível que isso seja realmente uma prova de admissão especial. That's wrong. Ah, você está errado. Isso não é uma prova de admissão. Quem falou isso? What? O que foi isso? Hey, bastard! Hey, gorducho. Por que você não faz... Por que você fez uma voz de baitola assim de repente? Vou ignorar esse seu comentário sobre o meu peso. Mas a voz que você ouviu não era minha. Hã? Hã? Então de quem era? Na verdade é minha. Quem está aí? Onde está se escondendo? Perhaps. Parece que veio de trás da mesa do professor. Atrás da mesa do professor. Quem será? Hello! Tudo bem. Vejo que todos chegaram. Vamos começar. Que fofa! What is that? Parece um bicho de pelúcia. That's right. I am a squeezably soft stuffed animal. Que amorzinho. Magical girl Usami, aka Usami. Usami é muito fofa. I may not look like it, but I am your squeezably soft teacher. Nice to meet you all. Estou tendo alucinações? Sou o único que está vendo isso. What's going on? Não, eu também vejo. Hã? Que chihuahua falante é esse? Quê? Isso é um chihuahua? Chihuahua? Caramba, ninguém sabe o que é um coelho. Coelho é um animal adorável, bem fofo e peludinho. É verdade. E é isso que eu sou, uma mascote coelha que canta, dança e conversa. Espera aí. Espera eu processar isso direito. Tadá! Tá certo. O que vocês acham? Eu nunca vi um bicho de pelúcia que pudesse cantar, dançar e conversar.
provavelmente é controlado remotamente ou algo assim. Não haja como uma bichinha na frente desse brinquedo. Mesmo assim, mesmo que seja controlado remotamente, também não parece bem viva, parece bastante avançada para um brinquedo. Stop talking. Como se move e o que ela faz não importa. O importante é que, com base no que ela diz, come on. Parece que ela sabe de algo sobre a nossa situação atual. Leave it to me. Claro que sim, sua professora é responsável por esta viagem escolar. Viagem escolar. What did you say? Come on. Ei, o que você quer dizer com viagem escolar? Um grande grupo de alunos faz uma viagem acompanhada com o professor. É o maior evento do ano letivo. Não estamos procurando por uma resposta tão literal. Agora, vamos partir para a divertida viagem escolar. Partir. Ok, isso foi meio estranho. Como assim? Hã? Eu tô exatamente assim, Regime. Como assim? Não consegui acreditar no que eu estava vendo. Não apenas minha visão, mas minha mente também. O mundo simplesmente parou de fazer sentido. Real. A sala de aula entrou em colapso como um cenário. E o que apareceu diante de mim, em vez disso, foi... um céu azul, nuvens brancas... mar azul, ondas brancas. O que diabos é isso? Confesso que eu queria que acontecesse isso comigo. Imagina, tá indo pra escola e do nada tá numa praia. Arrasou, Usami, já te amei. Não importa o quanto eu tentava raciocinar, ainda era anormal. Claramente impossível. Absolutamente maluco. Descaradamente ilógico. O quê? Are you kidding me? Isso é uma piada, né? Emergency! Onde estamos? Why? Hã? O que está acontecendo? Everyone. Pessoal, por favor, fiquem calmos. Não há motivos para entrar em pânico. Vem, olhem ao redor de vocês. Vejam esse lindo oceano. É como se os seus corações estivessem sendo purificados, não é? Ele purifica tudo, até mesmo as coisas ruins. Hold on. Espere, me dê uma explicação detalhada. Onde diabos estamos? Onde? Você pergunta. Bem, obviamente estamos... no melhor lugar que se possa estar. No lugar onde o sol irá sempre raiar. Tadá! No meio do mar. Eu sei que isso é o mar, mas... o que estamos fazendo aqui? Sabe, você ficará rouca se continuar gritando assim. Something like this. Mas há pouco estávamos na escola e agora estamos perto do mar. Isso é impossível. No problem. Por favor, não se preocupem. A viagem escolar acabou de começar e isso é tudo, pessoal. Hold on a sec. Mas, tipo, por que estamos numa viagem escolar de repente? Você pulou tudo aquilo que vem antes. É, ela está certa. Todos nós deveríamos estar frequentando a Academia Pico da Esperança. I see. Ah, Academia Pico da Esperança. Entendi. Não me diga. Vocês estão se sentindo inseguros sobre a academia, então, nesse caso... Alrighty. Por favor, esqueça a Academia Pico da Esperança. É por isso que estamos fazendo uma viagem escolar em primeiro lugar. Hã? Que diabos você quer dizer sobre esquecer tudo? Come on. Ei, quem é você? E o que você está planejando? O quê? Não estou planejando nada. Estou fazendo isso para proteger todos. Proteger do quê? Estou orando do fundo do meu coração para que a esperança cresça dentro do coração de todos. No problem. Não há nada perigoso nesta ilha. Então, por favor, não há necessidade de se preocuparem. Wait!
Ilha? Você acabou de dizer ilha? Sim, e é linda, por sinal. Esta ilha foi preparada apenas para nós. Uma ilha livre de outras pessoas e perigo. Você está dizendo que esta ilha está deserta? Could it be? Talvez você nos trouxe para essa ilha inabitada para fazer com que a gente mate uns aos outros. Ui, que horror. Quê? Matar uns aos outros? Não, de jeito nenhum. Coisas sanguinárias como causar violência ou infligir dor é um não bem proibido nessa ilha. Não bem. Só em ouvir a palavra matar já me deixa aterrorizada. Ah, tão assustador. Então, o que é essa viagem escolar que você mencionou? O que você pretende fazer nos trazendo para esta ilha? Certo. Devo anunciar para todos neste momento. Enquanto vocês relaxam nesta ilha paradisíaca, vocês devem se dar bem com todos e fortalecerem os seus laços. Essa é a regra principal desta emocionante viagem escolar. Emocionante viagem escolar. Passem esses dias pacíficos e relaxantes, criando esperança e descansando, livres da dor e do sofrimento. Na verdade, esta emocionante viagem escolar é o dever de todos. O quê? Que diabos você quer dizer com isso? Então, agora... Let the heart-throbbing school trip begin! A emocionante viagem escolar vai começar. Desnecessário dizer isso, mas... Não tive a mínima ideia do que ela estava falando. Não entendi uma palavra. E então, assim como uma cortina baixando lentamente... Minha mente parou. Então começou? Dangarampa. Deseja salvar o seu processo atual, progresso atual, claro. Vamos salvar.